I make 6 bodyguards. 7. You think that guy with a fanny pack is a tourist? Well, this is a bust. Not gonna be able to get his fingerprints out here. Need to do some more recon. Call in a couple extra guys. Or you don't send a man to do a woman's job. Sibor! Dizer e disse que falador passa mal e você me disse que cada um vai colher o que plantou, porque raiz sem alma, como o Flip falou, é tri. Deixa pra lá, eu continuo viajando, enquanto eu falo besteira, nego vai, vai, então dê.